estamos de volta no segundo bloco do Doctor Entrevista. Hoje nós estamos recebendo os músicos, o Natan Vieira e o maestro Eroni Mendonça. Eles vieram conversar um pouquinho com a gente sobre o projeto Trem de Minas, um projeto super bacana, que vai acontecer, né, a primeira apresentação vai acontecer no Casarão das Artes no dia 10 de outubro, no próximo fim de semana, já agora, às 20 horas. E aí, a expectativa tá a mil, né? Tá a mil. Tá chegando. Estamos ensaiando assim muito, sabe? Tanto nós dois, quanto com o coral São João Batista também. Pois é, essa é uma coisa bacana que eu quero saber. Como é que é essa participação especial, Eroni? Conta pra gente. Bom, eu ensaio o coral São João Batista, eu e o maestro Ramon também. Uhum. Então, essa turminha, eles ficam loucos pra apresentarem, né? Uhum. Então, nesse projeto, nós incluímos esse coral, porque para dar uma incentivada no pessoal e também trazer um pouco de música popular para eles, né? Fazer o diferencial também. Fazer o diferencial. Né? E a apresentação, eles vão participar com algumas músicas. Ah. Na abertura, né? Na abertura tem um... O mais legal que eu acho do coral é o seguinte... Todo mundo pensa no coral, pensa, não, vão tocar música clássica, música barroca. É aquela coisa muito formal, né? É. Uhum. E, na verdade, a gente passou a música do Tia Anastácia pro coral cantar. Que joia! Então, assim, vai ser um negócio diferente. É um rock que você nunca imagina que você vai estar num coral, exato, né? Um coral cantando. É uma novidade pra eles, né? É. Com certeza. E até eles falaram isso. E foi difícil de legal. Ensaiar os, foi, não? Os meninos? Não. Não, os meninos são minhas meninas. Os meninos são muito bons de rápido. Ah, que bom. Porque eles ficaram entusiasmados, né? Verdade. Uma coisa diferente. Eles mergulharam, toparam a ideia e tá ficando muito bom. Que joia. E Natan, a gente estava falando no finalzinho do primeiro bloco, né? Você quase destruiu toda a minha pauta no primeiro mas bloco. Gostinho, né? Mas você estava falando da versão acústica, né? Isso. De um violão e um teclado. Porque a gente pensa assim, vou assistir um show, tem um monte de instrumento e tudo mais. E não é isso, a proposta de vocês não é essa, né? Não, é diferente. Porque assim, a gente quer a sonoridade que tem o instrumento de madeira, que é o violão. Uhum. E com essa coisa nova também, que é o piano elétrico. Né? Você está uhum. olhando aqui, às vezes a câmera do posicionamento está diferente, mas é um piano uhum. que tem o som de piano. E ter sons eletrônicos de piano elétrico, tem alguns órgãos que chamam Rhodes, né? É. Não sabe mais do que eu disse. Então, assim, a gente vai trabalhar um pouquinho dessa sonoridade. Entendi. Até porque também os acústicos hoje, que a gente vê aí nas grandes gravadoras, né? Tá muito eletroacústico mesmo. Uhum. A pessoal tá pegando elementos de música eletrônica e colocando efeitos na voz e tal. Até que na voz eu não estou mexendo, não, mas assim, a gente quer usar... Não por enquanto, mas quem sabe, pra né? Pra frente, quem sabe. Mas assim, é usar essa questão, sonoridades, né? Uh-huh. E tem tudo dos a ver com o estado de Minas mesmo. Verdade. Com o que é produzido musicalmente aqui no estado de Minas Gerais. E a época, né? Essas músicas marcaram época. Uh-huh. Então, a gente não quer deixar de sair muito fora dessa época. É. Então, os timbres têm que ficar bem parecidos. Verdade. Os arranjos não, nós vamos ter uma pitada nossa, né, Natan? Tem que inovar um pouquinho, né? Você tá ouvindo ali, por exemplo, acho que a gente tocou do Milton no outro bloco. Uh-huh. Tá ali o Milton Nascimento, mas só que tá ali o Eroni e o Natan também. Claro, tem que ter a personalidade de vocês, característica de vocês, né? E é interessante, assim, que, por exemplo, tem muita gente que vai fazer coisas desse tipo, e tá lá o violão, mas o violão tá lá fazendo a basezinha só. Uh-huh. No nosso caso aqui, a gente está brincando. Ou a base para o teclado, para o piano, ou o piano faz a base para o violão fazendo solo, né? Então a gente está brincando, assim. Às vezes o piano ele vai aparecer mais um pouquinho, vai ter hora que o violão vai aparecer mais um pouquinho. Uhum. Então a gente está fazendo essa mesclada também para mexer nessa sonoridade mesmo. A gente quer que os dois tenham destaque. Tá certo. E intenções futuras? Quais são as intenções futuras de vocês com esse projeto? O Casarão das Artes não vai ser a primeira e única apresentação, não, né? Não, quer que o trenzinho vai, como eu falei, né? Vai colocando lenda na Maria Fumaça aí, vai rodando aí. Nós queremos, igual a Maria Fumaça mesmo, queremos devagar, mas sempre, né? É. Ah, com certeza. Um trem bala e parar lá e acabou, né? Acabou, Então, assim, tem até algumas propostas já que a gente está olhando. Uhum. Teve uns convites para poder tocar inclusive na cidade fora, já. É. Que joia! E
doido desse trem? Eu fico, toda vez que eu venho cá, eu falo isso. tanta gente fora vê e chama gente para tocar, tanto eu individualmente, com a minha banda, ou o Herone e tal, e aqui na cidade, às vezes, o pessoal fica meio com medo, assim, pô, sou diferente, será que eu vou levar no meu estabelecimento, na minha festa? Vai dar meu... certo, né? É, então assim, gente, pode levar que é legal. Aliás, confiram no dia 10 de outubro, porque com certeza vocês vão gostar e vão conhecer e ter interesse de levar, né, para os barizinhos. A gente vê tanto em Juiz de Fora, né? O Herone de Juiz de Fora, a gente vai tocar nesse assunto. E lá é muito comum você ver esse, a música mineira mesmo sendo tocada, né? Coisa que a gente não vê tanto aqui. E até uma coisa que aqui tem muito, assim, tem muito barzinho com voz e violão. Uhum. Fora a gente vê muito piano bar, cara. Às vezes tá lá o cara fazendo piano, né? É diferente. E é legal demais. Então vamos tocar mais uma? Vamos tocar mais uma? O que você quer? O que vai ser agora? Ó, tem mais duas aqui. Pode ficar à vontade. Vamos mandar o Lobos, então, pra continuar essa pegada mais... Milton Nascimento, vamos. Da turma ali? Então vamos lá. Muito conhecido de todos aí. Então pode cantar em casa aí, você vai ficar feliz.